graças ao seu apoio, a RSTP continua a crescer. Por isso, queremos agradecer cada doação, cada like, cada comentário, cada partilha e cada subscrição nos nossos canais Facebook, Instagram e YouTube. Continue a apoiar-nos para melhor servirmos a comunidade. RSTP, a voz do povo. Goiabari, Lotavua, José Candimba. Que Julieta, Julieta, meme meu Mulata, Otata, meme. Olá, seja bem-vindo a mais uma reportagem da RSTP. Hoje nós estamos aqui na comunidade de Monte Café. Viemos conhecer a dança típica que é a Tafua de Monte Café e também o prato típico que é a Lussua, que pode ser comido com arroz, com fuba e também com muitos outros acompanhantes. Então venha conosco conhecer mais acerca da comunidade de Monte Café. Yeah.
Kalundu, mulata yo wenda, mulata yo wenda, mulata yo wenda, mulata yo wenda, mo Kalundu, mulata yo wenda. Mama Maria, Julieta, Menewe, Kudire, Maria. Estamos aqui na cozinha da Dona Laú, ela que é uma confeccionista de Lussua, um prato típico aqui de Montes Café. Então estamos na sua cozinha para nós sabermos como é que se prepara a Lussua. Laú, como é que se prepara a Lussua? Lussua prepara-se primeiramente. Tem que escolher a folha. E onde que encontra-se as folhas? Eu compro folha. Mesmo aqui em Montes Café? Sim. É alguém que arranja, compra folha. Escolhe a folha. Põe água no fogo, tem que lavar a folha, depois de escolher, tem que lavar. Quando a água estiver a ferver, põe folha. Assim que folha cozer, põe tomate madeira, que é esse tomate. Tomate de madeira. Assim, não pode faltar na Lussua esse tomate madeira? Não pode faltar. Por que não pode faltar? Não pode faltar porque ele é tomate apropriado para a Lussua. Para a Lussua. Sim. Ok. Aqui já está... Aqui já tem óleo. Refogado. Sim, tem óleo. Assim de óleo aquecer, põe cebola. De cebola, põe folha de louro. Tem tomate madeira. Está lá na gandola pisada. Alho. E um caldo, máximo um caldo, porque agora a gente não come muito caldo. Se quiser pôr peixe, põe. Mas lá eu faço o quê? Aqui eu faço sem peixe. E é conhecida por fazer a Lussua sem peixe? Sem peixe. Quando o cliente quer comer com peixe, liga, pede e põe peixe, um bocado de peixe. E acompanha-se com o quê? Acompanha-se com fubá ou arroz. E o que é mais procurado? Oi? Mais procurado é arroz. Arroz. Mas quem gosta de fubá, pede fubá e também mexe fubá. As pessoas vêm de outros lugares sempre para ver comer a Lussua da Lussua. Sim. E há quanto tempo a Lau faz Lussua? Faço Lussua já há muitos anos. Como tem isso como negócio e como sustenta a família? É isto.
então já temos aqui a Lussua na mesa. A Laú, como disse, 15 minutos é o tempo suficiente para que a Lussua esteja pronta. Então vamos provar a Lussua da Laú para nós vermos como é que essa Lussua está. Está tão gostosa quanto a Laú disse. Laú, meus parabéns. A Lussua está muito, muito gostosa mesmo. Então, quais são as pessoas que procuram a Laú para comer a Lussua? Muita gente. Pode dizer-nos algumas coisas assim que a Laú considera muito importante que vem aqui para ver a sua Lussua? Pessoa muito importante é que vem Maria das Neves, vem Zé Bolsa, é meu cliente. Então, essas pessoas vêm procurar a Lussua da Laú? Sim. E ela aprendeu com quem? Eu aprendi com a minha mãe. E faz tal como a mãe ensinou? Sim. Ou mudou alguma coisinha? Não, não mudou nada. E eu também vi que o tomate madeira é um dos ingredientes muito importantes. Sim, muito importante. Substitui o peixe? Sim, dá muito sabor. Mas quando usa o peixe, também usa o tomate madeira? Pode. E como é que usa o tomate madeira? Coze? Tomate madeira coze, descasca e pisa. E vê que esse prato está se perdendo com o tempo ou nem por isso? Não pode perder. E ela tem... é um prato típico. E ela tem dado o seu melhor para que esse prato não perca? É isso. Ensina as filhas? Eu ensino. E elas podem substituir a Laú? Pode. A Laú da carta branca. Eu posso viajar hoje ou morrer, meus filhos ou minhas filhas, toma. Vamos prosseguir com o negócio. Sim. E o que que a Laú gostaria que mudasse para que o negócio pudesse expandir mais? Falta alguma coisa para que falta, possa... Falta sim. Estou a precisar de apoio. Tem um espaço melhor. Eu com um espaço melhor, eu tenho muitos clientes. Não é só Lussua. Eu faço bonzinho, morcego, grelhado de peixe, outros pratos, macaco. Tudo por encomenda? Sim. Carne salgada por encomenda. Então a Lussua e o Búzi é o único prato que Laú faz assim? É, morcego também faço umas vezes quando há morcego. Peixe. E quais são as dificuldades que Laú encontra tendo a cozinha como sua profissão? Dificuldade é meios. E tirando os meios, Laú está disposta a fazer tudo? Sim. Laú sabe nos explicar de onde é que surgiu a Lussua, de onde é que veio? Eu não sei de onde que veio. Eu também nasci. Eu vi folha. Eu não sei se folha vem da Angola, ou Portugal, ou Cabo Verde. O que eu sei é que folha é daqui de Monte Café. E quais são as cerimônias que usa a Lussua? Cerimônia, toda a cerimônia. Um casamento, um batismo, se não tiver Lussua, bonzinho. Pode ter carne de todo tipo, mas Lussua é bonza prato principal. E qual é a importância para a nossa saúde? Lussua dá para curar diabetes. Quem tem diabetes tem que comer muita Lussua, mas tem que ser amargo, né? Para lavar, até sair todo o gosto de Lussua. Porque esse aqui não está amargo. Água de Lussua também, cozendo Lussua, sem sal. Porque há quem coze com sal, já não dá para usar essa água. Se coze sem sal, dá para usar água para diabetes. E quais são outras outra importância também? Não sei, mas importância a diabetes sei que Lussua é para diabetes. A água de Lussua também serve para diabetes. Lussua tem ferro. É muito bom. Então, para quem tem falta de ferro, a Lussua é uma boa aposta. Sim, sim. E normalmente costuma ter pedidos para casamentos, batismos? Já tenho, várias vezes. E faz assim grande quantidade? Sim. Também vai para o mato buscar folha às vezes ou nem por isso? Não, eu não vou, eu compro folha. Laú, os habitantes, os moradores de Monte Café, eles vêm comer Lussua aqui? Vêm, umas pessoas vêm. E a Laú é a única que faz Lussua aqui ou tem outras pessoas? Eu faço, tem Ziná, lá em cima também faz. E quem? São os mais jovens ou os mais velhos que vêm aqui à procura da Lussua? Vêm jovens, vêm mais velhos. Mas qual é a grande maioria? A maioria é jovens.
Mas vê-se nos mais velhos também eles procuram? É, procuram, sim. Mas no dia a dia as pessoas também cozinham? Cozinham, mas aqui não. Em casa. Em casa, sim, sim. Sim. Então, no dia a dia, as pessoas também têm isso como uma refeição normal. Sim, uma refeição normal, prato diário. Senhor Luiz, estamos a ver que está com um prato de Lussua à frente. Ok. Gosta da Lussua? Por acaso, gosto muito. Qual é o seu prato favorito? Evidentemente. É uma das folhas que nós criamos dentro e, por isso, para além de não esquecer, tem muita importância então, no nosso organismo. Desde muito, muito criança, eu já comeu a Lussua? Desde muito tempo, desde quando fui desmamado. Uhum. Então podemos dizer que desmamou com a Lussua? Não. Eu vim amamentando, assim que fui desmamado, okay. Entrei logo no prato tipo que é a Lussua. E também sabe convencionar? Assisti várias vezes nossos avós a fazer a Lussua. A Lussua que fazemos hoje é um pouco diferente do que faziam anteriormente. Como é que se fazia anteriormente? Anteriormente fazia-se Lussua utilizando este fruto, é tomate da madeira. Portanto, esse tomate faz trabalho de caldo, também faz trabalho de massa de tomate. A Lussua anteriormente não era necessário caldo nem tomate da madeira. Nem massa de tomate. Utilizava tomate da madeira. Na língua angolana chama-se chimiata yuti. Tomate da madeira. Chimiata yuti. Portanto, é com esse fruto que confeccionava a Lussua. E marcava muita diferença na Lussua, porque a Lussua anteriormente não era lavada. A folha vinha do campo, escolhia a folha uma por uma. E metia-se no recipiente, colocava no fogo, fervia. Depois de ferver, somente tirava aquela água. Não era necessário passar na... Tirava água fervida e não era necessário passar por água fria. Então espremiam e no sua saía um pouco amargo. Isso defendia-nos muito em sistema de medicamentos. E foi daí que, digamos, que no sua cura diabetes e algumas outras doenças. E por que começou-se a lavar a Lussua? Para as pessoas poderem comer porque era muito amarga? Ou não sabe explicar as razões que fizeram que as pessoas lavagem, lavagem de Lussua apareceu com desenvolvimento, porque quem não era de tradição, melhor quem não é de tradição, já começa a fazer Lussua. E começa a fazer uma Lussua um pouco diferente. Uso de peixes, uso de chouriço na Lussua, uso de muito caldo, uso de, digamos, muito, muito picante. Portanto, Lussua sofreu uma transformação e corre risco de a própria Lussua original perder e entrar em outro tipo de Lussua. Isso que nós estamos a ver no, neste desenvolvimento da Lussua. Mas como habitante morador de Monte Café, sempre tenta manter a cultura viva sem sofrer muitas transformações. Claro, evidente. Se nós vamos esquecer a origem, nós corremos o risco de perder a origem e entrar num outro campo. Por isso que, bom, de preferência, não é? É fazer uma Lussua do tempo, do que apostar na Lussua atual. Se nós vamos seguir a regra de fazer o Lussua anterior, nós vamos perder o que era a Lussua anterior e passar para outro tipo de Lussua. E isso nós corremos risco. E os mais novos, eles também procuram saber como é que se faz, gostam também da Lussua? Certas vezes, quando eles fazem ambiente, ou vão ao campo buscar a Lussua, fazem... quer dizer, viram, mas não aprenderam. Escolhem a Lussua no ambiente, vamos, quer, mas no momento de preparar, esquecem aquilo que é original, já não metem de mata madeira. Ponham tudo diferente que é feito agora. Aquilo que anteriormente esqueceram. Portanto, digo eu que agora estamos a utilizar fotocópia da Lussua. Estamos a utilizar fotocópia da Lussua, porque o original próprio não está. E prefere acompanhar com o quê? Arroz, fubá ou... É, o acompanhamento de Lussua vinha de várias formas. Ou com banana, com matabala. E na altura as matabalas não eram descascadas, eram servidas mesmo com casca. Lava-se matabala, ferve-se com cascas e no prato, aí é que vamos descascar a matabala para pisar com o suor. E comia-se com o quê? Com mão ou com talher? Normalmente com mão.
É, uma mão com matabala, outra mão aí com lusua. E comia-se em grupo, não era prato a prato. Uma tigela para todos. Você mete mão, eu meto aquele neto e vamos comer. E no fundo todo mundo saía com barriga cheia. Mas hoje em dia já não se vê. Não, hoje não há compatriotismo. Eu não posso comer com esse, porque ele come mais do que eu. Que é, há problemas. Mas preferencialmente, o que é que gosta de comer a lusua? Com o quê? Com arroz, com fubá, com matabala? Eu gosto mais a lusua acompanhado com fubá de milho. Chamamos de fubá, não é? No Quimbundo chama-se um bembê. Né? Um bembê. Portanto, mas nós vamos mais lá no fundo. Há um prato que desapareceu, que também acompanhava a lusua. Que os nossos avós pegavam banana prata verde, descascavam, rachavam e punham no sol que é para secar, ou num secador. Depois daquilo torrar, metiam no pilão, pisavam e faziam fubá de banana. E aquela fubá de banana ia mesmo para a panela, para um tacho, mexia como fubá de milho. Chamava-se isso camutepa. E isto ninguém mais faz. Este prato é que acompanhava a lusua também. É uma comida de muita força. E para hoje, eu acho que eu tenho que meter lá o osso na cabeça para ver se retomamos esse prato. É possível, não é? É possível. E para beber, como é que deve ser acompanhado? Que tipo de bebida? Ah, bebida. Pois é, hoje em dia muita gente optou por vinho da Palma. Existiu desde sempre. Mas antes do vinho da Palma também, os nossos avós faziam chimbombo. Bomba é um vinho de banana madura. Lá gostou o homem inteiro? Sim. Ok. Tu pegas banana prata madura, bem madura. E pisa, mete num tacho, põe um bocadinho de água. E coloca num canto bem abafado. Que é deixa aquilo, 3, 4 dias. Para fermentar. E quando aquilo fermentar, vem a coar. Aquela água de banana. Se parecia como o vinho da palmeira. É. Aquilo é que usava, e esse bebê era 24 sobre 24, é. Chamava-se chimbombo. Antigamente era isso, mas hoje em dia é o vinho da Palma. Hoje em vinho da Palma ou cerveja, um vinho branco, vinho tinto não. Depois de comer uma sua, que é, acompanhado de camuteba, que é fubá de banana, e tu metes um copo de chimbombo, esse vinho da banana, aí você está feito. Quando você sai na roda para dançar tafua, você transpira. Então a lusua e a tafua sempre andaram juntos? Sempre acompanhados. São duas coisas que os angolanos trouxeram. Agora, lusua, não sei se os angolanos trouxeram ou se encontraram aqui. Eu acho que encontraram aqui em Monte Café. Tem areia, tem areia. Tem zinco, já tem madeira. É só levantar cima, baixo, aqui fazendo cima e baixo. Depois quebra isso aqui, assim que aqui estiver pronto, quebra esse e fazer outra coisa melhor. Uhum. Sempre recebeu os seus clientes aqui nessa barraca? Aqui nessa barraca, às vezes, quando tem muitos clientes, tu come aqui na rua, come lá atrás, ou tu põe em casa. E quando chove também, mesmo? Quando chove, põe em casa, porque aqui entra água. E o que é que a Laú gostaria? Como é que ela gostaria de ver o seu espaço? Eu gostaria de ter um espaço melhor. É com um bom espaço e ter muitos clientes. Mas para isso precisaria de ajuda? Sim. E alguém já se ofereceu para ajudar a Laú? Ninguém. Por enquanto, ninguém. Mas gostaria de apelar, talvez alguém está nos acompanhar e decidir apoiar a Laú, uma mulher assim de garra. Sim. Então aproveite as nossas câmeras e faça o apelo. Apelo que eu faço... Se tiver alguém de boa vontade, um bom cliente que vem para que sempre quiser dar uma mão, estou de braço aberto. O piada indi walae, o piada indi walae meme, o piada indi walae, o piada indi walae meme. O piada indi walae, o piada indi walae meme, o piada indi walae, o piada indi walae meme, o piada indi walae, o piada indi walae meme, o piada indi walae, o piada indi walae meme.
O kaya loko kombunda wilete mametu ndotunga. O kaya loko kombunda wilete mametu ndotunga. Traduzindo a música para português, vê o que queríamos dizer. Essa música trata-se de um casal. O homem teve uma amiga e aquela amiga, pronto, esse homem, pelo luxo que essa miúda fazia ou essa mulher fazia, o homem decidiu desvendar o segredo que havia entre ele e ela. Primeiro trata-se de uma piada. No fundo, a senhora diz que a piada dói. Por quê? Porque o homem dizia para os seus amigos: essa mulher que você está vendo lá, essa mulher, já saí com ela. Ela está fazendo luxo, mas eu só dava 200 centavos naquela altura. 200 centavos. E assim aquela mulher saía comigo por causa de 200 centavos que eu dava. Simplesmente isso. E essa música tem quantos anos? Essa música já foi, apareceu com os nossos avós. No aparecimento do grupo, quando os nossos avós vieram com essa tradição, já trouxeram essa música. E a língua é mesmo original de Angola? Sim, sim. Essa música podem encontrar em Sanzanga, em Luanda, no bairro Prenda. Benguela. Benguela. Tudo que falam lá naqueles bairros é o que nós falamos aqui. A história veio de Angola ou a história típica de São Tomé? A história veio de Angola. Aí tentaram trazer para a nossa realidade. Sim, trouxeram para a nossa realidade. A realidade que viveram os nossos avós aqui durante a escravatura. Eles trouxeram essa tradição com eles. Mas ainda vê-se essa história nos dias de hoje? Muito. Não se pode fazer o futuro sem buscar o passado. Por isso essa história ainda está a girar. Que tipo da música? É música mais triste? Mais mexida? Como é que podemos diferenciar? É a música mais triste. Senão, mas o ritmo continua sendo o mesmo, independentemente do... ritmo não muda. O ritmo não muda. É um toque só para toda a música que puder existir. Se nós vamos tirar uma música que consideramos nova, mas o batuque, a melodia não muda. Arranjo é sempre igual. O arranjo continua sendo o mesmo, só a letra da música. Só a letra que muda, pois. Essa música que nós cantamos aqui agora fala nos seus 90, 100 anos. É. E as músicas também cantam hoje em dia, vão buscar aquele ritmo de antigamente. Sim, é sempre o ritmo da antigamente. Para não perder a essência também. Ok, pois. Claro. Se mudarmos de ritmo, vai perder a essência. Já não será da flor de Monte Não café. Será da flor de Monte café. Por isso que não podemos mudar o ritmo. É. Ok. Está bem, é verdade que meu colega já falou a maior parte das coisas, tudo é real, pronto, epa, isso já veio de lá fora. Nós também pegamos nesse anzol, essa isca, estamos também a assim, aprender também como já aprendemos, né? E nossos miúdos também, alguns também vão começar a aprender, depois nós abrimos essa escola aqui, quer ou não quer, vamos tentar ver, tudo é com sacrifício, né? É verdade, então, por isso mesmo que é bom não esquecer, né? Sempre esse grupo, mesmo a nível de cultura, não esquece desse grupo, porque nós viemos para segurar, não viemos para pegar e largar, viemos para pegar de uma vez, epa, depois da morte que tudo acaba, não é? É residente cá de Cabo de Monte Café? Sim. E sempre viveu aqui em Monte Café? Sim, nunca saí. E já há quanto tempo? É que nasci, nunca saí daqui. E sempre os pais aqui, também são angolanos? Meus pais são daqui. Minha mãe daqui, toda a minha família. Sabemos também que faz parte do grupo Tafua. Yeah. E há quanto tempo faz parte desse grupo? Vou falar. Desde que minha tia já faleceu, coisa de quase uns 15 anos. Então substituiu a tia? É, minha tia é que ensinou a falar, dançar, fazer exército. Tudo foi minha tia. E a tia ensinou e também outras pessoas? Então, não. E outras pessoas já foi parte deles. Mas minha parte, eu aprendi com minha tia. Vivia na aldeia, já morreu um bocado de tempo.
Como gostei, fiquei. Sou jovem ainda, tenho 6 filhos. Tenho 2 na Angola, 4 aqui. E eu sempre participa nas atividades do grupo? Sempre. Quando eu não estou, vai outro grupo, mas sempre, sempre sente a minha falta. E normalmente as pessoas não costumam entender a língua kibundo. Então, como é que fazem para que as pessoas possam sentir a música? É através dos toques, do batuque? Toque, batuque. E a forma também como vocês dançam? Como dança e como canta. A pessoa fica sempre a gostar. E também costuma ensinar a filha e as filhas? Minhas filhas não gostam. Não gosta. Minha mãe é da igreja, meu pai é da igreja, minha mãe é casada na igreja. Sou eu. Então, fazer parte do grupo interfere um pouquinho na religião? É, mas também vou mesmo, mas eu gosto. Eu não gosto dessa. Gosto de tafua, gosto sempre participar da tafua. Minha tia sempre me levava, então. Lembra da última vez que participou de alguma atividade? Sim. Em que o grupo tafua foi convidado para fazer parte? Nós fomos para muita parte. Desde Pinto da Costa, quando estava fazer campanha, fui para a Praça da Independência, fui para uma. E a gente andou muito. E qual foi a última atividade que foram? Minha última atividade, até agora a gente não parou. E sempre continua. É verdade. E a última música foi a mensagem para a prevenção da Covid-19? Sim. Ei, deu show. Deu show mesmo, que a pessoa gostou mais. A gente aqui, como é. A pessoa não gosta de pessoa, não tá vendo? Foi um voto. Mas a pessoa daqui, como é. É um bocado de estúpido, a gente não votar, a gente não sabia como esse voto é assim. Mas muita gente daqui gosta de estar fora. Falando acerca da comunidade, quais são os desafios que vocês encontram aqui na comunidade? Pra falar, desafio, cada um tem sua coisa, cada um gosta de coisa dele. Cada um, a pessoa que gosta de coisa particular, a pessoa que não gosta de comunidade, sempre assim. Então, quando coisa é assim, cada um põe no seu lugar, não tá vendo? A pessoa que gosta de você, a pessoa que não gosta. Então, quando é assim, cada um põe no seu lugar. O que Monte Café tem a oferecer às pessoas que visitam? O que Monte Café tem a oferecer para quem vem visitar a comunidade pela primeira vez ou não só? Gente, aqui eu não vejo. Os turistas vêm para aqui por quê? Os turistas vêm para aqui por quê? Turistas vêm para aqui para visitar a pessoa. É assim mesmo. Sim. Não sei se eu estou errado, se eu estou. A pessoa que gosta, a pessoa não gosta. Perfeitamente. José Manuel Jacu Calonga. Nasci em Monte Café. Os meus pais também são de Monte Café. São de descendência cabo-verdiana? Não, graças a Deus não tenho. Sou sempre descendente angolano. Angolano, ok. Só apelido já diz tudo, né? Ok. E também faz parte do grupo de Tafua de Monte Café? Diretamente. E há quanto tempo faz parte desse grupo? Já é coisa de 10 anos para cá. 10 anos? 10 anos. E quais são as atividades que o grupo normalmente costuma participar? Normalmente nós participamos quando é época de 12 de julho. Nós somos convidados, às vezes também umas atividades particulares. Também as pessoas também que convidam-nos para uma atuação de familiares que querem ter a luto. É, tocar uma noite para de manhã, isso aqui é a nossa tradição. Assim que nos convida, nós aparecemos. Também 3 de fevereiro costuma participar bastante. 3 de fevereiro, umas vezes, nos convidam, vamos para lá. Mas devido a essa história de epidemia, isso praticamente. E com a pandemia, o grupo está parado? Estamos parados. Não está a compor nem comprou a música? Não, nós só fizemos uma gravação ali. E quando aparece, umas vezes, umas pessoas que querem ouvir umas músicas, nos convidam, nós podemos bater para a pessoa. O grupo tem quantas músicas já lançadas? Nós praticamente, nós temos 14 músicas antigas e umas novas que nós começamos a fazer ensaio agora. E todas as músicas são na língua kibundo? Todas as músicas são na língua kibundo. Não vamos fazer uma música misturada com Lusua, com Fuba. É Fuba e não Kalilu.
E as pessoas que escutam, não, elas conseguem entender a mensagem que vocês transmitem? Há algumas pessoas que conseguem, mas há outras também que não conseguem. É por isso que nós estamos a lutar, que é para começar a fazer música em Kimbundo e traduzir em português. Por quê? Porque isso também ajuda, né? Porque as pessoas acham que nós estamos a cantar, mas não está a cantar nada. Mas é tudo com, é mesmo com a realidade. Por exemplo, essa música de coronavírus que nós cantamos, é a mesma música que todo o grupo cultural cantou. Nós só cantamos em Kimbundo, só faltava versão para dizer. Mas a verdade é que a música sempre diz só para proteção de máscaras, lavagem das mãos, distanciamento. É a mesma música, mas nós falamos em Kimbundo. É isso que as pessoas percebem. E quais são as outras mensagens que levam através da música? As mensagens normalmente nós levamos é mesmo que, pronto, aconselhar as pessoas, né? Opa, é verdade que umas vezes há coisas que nós não devemos dizer que não existe, quase lá, né? Tá vendo? E isto é a mesma mensagem que nós levamos na música Kimbundo. E o grupo conta com algum patrocinador? Ou? Pelo menos para dizer a verdade, o grupo não tem nenhum patrocínio. Nós mesmos que lutamos ali, umas vezes, fazemos uma atividade, com dinheiro, vamos comprar pele, daqui de lá, tanto prego é conosco. Pelo menos para dizer, nem cultura não nos apoia. Não apoia, mas nós somos do grupo cultural, Tafur, Monte Café. E é bom que essa mensagem passe para a direção da cultura, para eles saberem mesmo que nós estamos a reclamar a verdade, né? Isso é que eu gosto mais, eu estou a adorar essa gravação. Isso vai ser explanido, né? Para não dizer que não, nós estamos aqui só metidos num buraco, sem beco, sem saída. Então assim já praticamente é melhor, né? Sempre viveu na comunidade de Monte Café? Sempre, nasci aqui em Monte Café até então. São 53 anos, possivelmente, que vou fazer dentro deste ano. Aqui dentro do Monte Café. E os pais também são descendentes? Os meus pais são descendentes angolanos. Nasceram também aqui, mas em felicidade já morreram. E aqui estamos. E o Monte Café de 53 anos atrás é o mesmo de hoje em dia? A grande diferença. Muitas coisas mudaram, principalmente a cultura, a linguagem. Outrora seria obrigado a falar a língua materna, que é o Kimbundo, a língua tradicional que os pais, os avós trouxeram de Angola para cá, na altura, quando vieram como escravos. Mas para hoje em dia essa língua está perdendo e nós todos falamos português e sabem que o português não é nosso. Mas ainda fala o Kimbundo? Claro, evidentemente falamos Kimbundo. Ensinar os filhos também? Eles não estão interessados a aprender e nós estamos a falar. Embora eles não queiram aprender, estamos a falar. Com insistência, quem sabe lá amanhã. Quais são as diversões que encontra-se aqui em Monte Café no dia a dia? Temos aqui como diversão dia a dia a tradição Tafua, aquilo que os nossos pais trouxeram, não é? E é isso que nós levamos avante até hoje, como a cultura tradicional, principalmente aqui em Monte Café. E é típica de Monte Café? É não típica. Se encontra em mais é típica. Outro quando lugar falamos em São Tomé. De Tafua como cultura de Monte Café, falamos também do prato típico que é a Lusua. Isso que nos cabe. Pode falarmos acerca do grupo Tafua? Quantos membros? Desde quando é que existe? Vou ainda mais lá no fundo, que Tafua é uma cultura que veio de uma das partes de Angola e veio na altura quando os nossos pais vieram no tráfico de escravos e foi a cultura que eles trouxeram que marcava a diferença entre os cabo-verdianos, os moçambicanos, os guineenses e os nossos pais como angolanos trouxeram a cultura como Tafua, aquilo que nós estamos a seguir até hoje. Tafua tem até então volta de funciona com 12 membros nos tambores, na música, não tem nenhuma parte eletrônica, é tudo tradicional, tambores, um bocadinho de lata, assim. Quantas mulheres existem? Quantos homens também existem? Nós funcionamos com 8 homens, 4 mulheres. Uhum. Esses homens participam no batuque, na música, e as mulheres respondem música dançando. E quem compõe a música? Tem uma pessoa que acompanha todos os membros acompanham as músicas? Todos os membros acompanham música, isto para dar mais voz dentro da música, porque nós não funcionamos eletronicamente. E se uma ou duas pessoas só cantam, é difícil chegar a ouvir as pessoas que encontram distante. Então, por isso, todos participam. E aprendeu isso com os seus pais também? Claro, evidente. Eu aprendi com os meus pais, na altura que quando eles atuavam,
entre eles e nós, como pequenos, nós acompanhávamos. E por isso que eles foram, nós ficamos. E vê-se o desejo dos mais novos para também ter esse hábito, aquele desejo de aprender tafua? Em princípio, tempos atrás, nós tivemos até que abrir uma escola que é para ensinar primeiramente a língua, mas aquilo não teve êxito porque nós não tivemos condições, até então não temos, mas é da nossa vontade ter uma escola que é para levar línguas, língua quimbundo, até os mais novos que estão a nascer agora. Com certeza, na altura quando nós abrimos a escola, daqui uns 7 anos atrás, havia muitas crianças interessadas a aprender, mas nós tínhamos que parar por falta de condições. Mas é nossa vontade ter uma escola aqui para falar do quimbundo. Então os mais novos não enfileiram no grupo porque não sabem a língua quimbundo? Até agora não sabem. Significa que nós que temos agora 53 anos, se nós vamos apagar agora, a língua vai desaparecer, porque os que têm 30, até 35 anos não estão adaptados à língua. E é o principal, é o líder máximo do grupo, digamos assim? Não, tem mais, porque mesmo com essa idade que eu tenho, eu ainda tenho que aprender com os mais velhos que falam dos seus 65 anos a subir. E ainda tem membros assim, de 50, 60 e tal anos, que fazem parte do grupo? Tem. E o mais novo tem quantos anos? Os mais novos têm agora por volta dos seus 25 anos. Quer dizer, isso é que nós temos atrás. Nós que temos 50 a subir, temos atrás os membros de 25 anos. Nós estamos a tentar, em alguns deles, levar essa língua para ver se eles seguem quando nós não estivermos aqui. Para não perder. E quais são os outros atrativos, as outras diversões que os jovens encontram aqui? Também temos aqui o campo de futebol? Temos campo. Temos uma equipa também, o AgroSport. Temos aqui a equipa do AgroSport. Estamos a tentar formar times femininos, para ver até onde vai, mas há pouca participação, porque sabe, o tempo de hoje, os jovens envolvem em outras diversões, como sabe, o mundo do tráfico, também o uso de palhas, tudo isso nós estamos a tentar lutar contra os jovens para ver se esquecem o caminho de corrupção, entrarem na cultura, no desporto, e tudo isso nós estamos a esforçar. E a equipa é uma mais-valia para o país, porque sagrou-se campeão no ano passado. A equipa sagrou-se campeão, mas o que nós estamos a ver também dentro da equipa é uma desorganização. Sabe que no mundo dos jovens, se não há os mais velhos para organizar tudo, tudo pode acabar por desaparecer. A equipa tem um grande problema agora, de que ganhou, consagrou-se campeão nacional da primeira divisão, mas a equipa está com um problema de organização. Nesse tempo parado da pandemia, a equipa não treina. E porque não treina, não há união entre os jogadores. E se não é essa união, e se a direção da equipa não funciona, a equipa corre risco de não funcionar nesta época que nós vamos, porque muitos jogadores têm a opção de sair da equipa porque estão um, porque estão dois. Portanto, há que haver uma organização que é para ver se prende os jogadores. E quantos habitantes tem na comunidade de Monte Café? A comunidade de Monte Café fala nos seus 2.500 habitantes. Quando falo 2.500 habitantes, falo da sede onde nós estamos e também dependências. Obrigado por ter acompanhado mais uma reportagem da RSTP. Hoje nós viemos à comunidade de Monte Café, conheci um pouquinho mais acerca da comunidade, mas em específico, falando acerca da Lusua e também acerca da Tafua de Monte Café, que são atividades, ou melhor, que é atividade, ou melhor, um grupo típico de Monte Café, e também o prato, que é o prato conhecido como o prato que é típico também aqui da comunidade de Monte Café. Então fica por aqui mais uma reportagem da RCP. Nós contamos com a vossa companhia numa próxima oportunidade. Cada dia que passa, aumenta o número de pessoas de vários países que reconhecem o papel da RSTP na comunidade. Hoje, agradecemos pelo teu apoio. Obrigada por apoiar financeiramente a RSTP. Queríamos também agradecer a tua subscrição nos nossos canais, os teus comentários, os teus likes e as tuas partilhas. A tua ajuda é importante para nós continuarmos a trabalhar com dedicação e com a missão de servir sempre melhor a comunidade.